para tudo, que agora começa o nosso giro. Aqui no Country Club, vocês vão acompanhar tudo, todos os detalhes, os bastidores deste grande evento com Fernando e Sorocaba. Porque isso é churrasco! Tudo preparado, gente. Todas as estruturas aqui do churrasco. Tem um cardápio mais sensacional que o outro. Olha só, steak com farofa, choripã, cupim, costela, os melhores cortes, maturata, friboi, aqui nesse grande evento. Porque isso é churrasco. E aqui esse giro sim, hein? Esse giro é sensacional. Girar do lado dessa rapaziada aqui, que manda tudo de costela. São 40 costelas que estão aqui girando desde as 7 horas da manhã. A hora que forem servir, vocês vão ver isso aqui desmanchando. Agora o duro é ficar falando com vocês e sentindo esse cheiro aqui que eu já tô salivando. Fernando e Sorocaba, gente, essa tenda, esse palco incrível que foi montado aqui no Country, estrutura perfeita, maravilhosa, o pessoal já tá passando o sol, testando as luzes, daqui a pouquinho isso aqui ferve, ferve, vocês vão acompanhar todos os detalhes. Quer saber o que acontece em Marília e região? É simples, gira comigo! Agora sim, eu estou ao lado aqui do organizador, do Lucas Ferreira, que trouxe essa mega estrutura para a cidade de Marília. Agora eu quero saber mais detalhes, porque isso aqui está sensacional, Lucas. Olá, boa tarde, primeiramente. Quero agradecer vocês por estarem aqui. Como eu falei para você agora há pouco, né? A gente conseguiu entregar o que foi prometido. Mas também se não fosse vocês para nos ajudar, né? Os parceiros, amigos, nada disso ia acontecer, né? Essa carreta, 22 metros. Essa daí é grande. Ali tá rodando, como você vai ver depois ali, já tá rodando costelão, vai fazer o arroz carreteiro, picanha, as carnes nobres, que é a maturata que tá patrocinando, né? Então, graças a Deus, já deu tudo certo já, né? Agora é só curtir e aproveitar. Pena que o povo que está nos assistindo não está sentindo esse cheiro, que eu fui ali do lado da costela, misericórdia, gente! E já foram mais de 40, isso é churrasco pelo Brasil. Sim, 50 edições, né? Marília é o número 50, né? Marília hoje é o número 50 e depois vai ter em Piracicaba dia 30, que dia 30 a gente está fazendo lá também. Então, vocês podem vir aqui e se quiser ir para Piracicaba também, vocês vão ver que cada evento que a gente leva é algo novo, entendeu? Sempre a gente está tentando inovar em alguma coisa. E em Marília, como é minha cidade, né, eu quis entregar o melhor evento que Marília nunca teve, né? Essa é a verdade.
Realmente nunca teve, porque aqui é um mega evento, isso é churrasco. E nós estamos aqui mostrando para vocês os bastidores, entrevista exclusiva com o Lucas, porque o bicho vai pegar hoje. Vai pegar, e eu quero agradecer mais uma vez, agradecer o Edson Favarin, que já ele chega, você vai falar com ele também, o Mob, a Giovana, o Theo do Coronel Cachaça também, que é primo dele. E assim, os parceiros, se eu estiver esquecendo de alguém, me perdoa, porque você tá vendo aí a correria que é, né? Tô aqui já faz tempo, já vai abrir os portões, já tô aqui desde cedo. E assim, mais uma vez eu quero agradecer e quero que vocês aproveitem também. Obrigada, Lucas, sucesso! Obrigado. Bora, vamos continuar o nosso giro, porque isso é churrasco! Dinheiro, a Vitória, da empresa Sugar Brasil, que é sucesso e está presente sempre nos melhores, nos megas eventos, apoiando toda a cidade de Marília e região, não é isso, João? Com certeza. Novamente aí a gente agradece a oportunidade de estar com essa equipe top, com essa estrutura maravilhosa. E como sempre, nos sentimos aí privilegiados, né, de estar sempre apoiando, incentivando, fazendo com que a cidade de Marília comece a ter esse entretenimento interessante, né? Com esse tipo de estrutura. Fernando, Sorocaba, pessoal, a equipe toda, então de parabéns com essa estrutura. E a gente, nós, eu e minha esposa, nos alegramos muito, a empresa também se sente privilegiada de estar apoiando um evento dessa magnitude, né? E falar em magnitude, a Sugar Brasil não para de crescer, né? Conta um pouquinho o tamanho que está essa empresa. Ah, graças a Deus. Deus é o grande patrão, que nem a gente fala. A gente trabalha sempre, busca sempre o resultado. E a empresa, cada dia que passa, tem crescido mais. Crescido, investindo, fazendo os nossos negócios, na parte do agronegócio, né? Açúcar, álcool, soja, milho. E tem tudo a ver esses eventos que a gente participa, que é voltado ao agronegócio, que é o que movimenta a grande economia do nosso amado Brasil. Exatamente. E Vitória, você está maravilhosa, como sempre. E o que você está esperando desse mega evento, que foi comentado por muito tempo em Marília, nunca teve nada nem parecido? Esse evento veio para revolucionar e é muito família, o que a gente preza e quer sempre estar no meio, família, né? Gastronomia, família, um ambiente mais acolhedor. E tem que ter o pessoal, né? Sem a galera, o público, a gente não consegue fazer nada. Estamos esperando todo mundo com muito carinho. Muito obrigada para vocês, assim, um excelente evento. Obrigado, obrigado. Para vocês também. E quem não veio, né? E venha logo, né? E que, hora que tiver os próximos também, que estejam junto com a gente. Que onde que a Sugar Brasil tá, com certeza é sucesso. Isso eu tenho que frisar, gente. Não tenha medo. Teve apoio Sugar Brasil? O evento é top e o evento acontece. Bora, vamos girar!
Giovanna Fogaça está presente agora aqui no show em Marília, mas ela tem uma história, uma trajetória linda para contar. Você é de Piracicaba, não é isso, Giovanna? Conta um pouquinho da sua história. Eu sou de Piracicaba, né? Trabalho com meio de arquitetura. Eu tenho um escritório de arquitetura e uma construtora. Então, eu desenvolvo projetos, executo obras e vim parar no meio artístico. Hoje eu empresario também uma cantora que vai cair na história agora. É a promessa do sertanejo feminino para esse ano ainda. E também vim para esse meio de eventos, né? Com o Fernando e Sorocaba, que são também sócios, eles são donos do evento e eu passei a ser uma das sócias também que trabalha com o evento, levando para várias regiões. E tudo isso, gente, porque a Giovanna queria levar esse evento para Piracicaba, que aconteceu o ano passado e foi sucesso. Foi sucesso, na verdade superou todas as expectativas nossas, da população e do próprio Fernando e Sorocaba, né? Porque Piracicaba tem tudo a ver com sertanejo. Também escolhi um lugar muito especial para acontecer o evento, que é o Engenho Central de Piracicaba, onde passa o rio por trás e foi cenário do nosso evento também. E agora a gente está fazendo várias regiões e viemos para Marília, que é uma cidade também incrível, maravilhosa, de uma população grande e que gosta muito de churrasco e sertanejo. E agora já vamos deixar o convite. Quando vai ser a próxima edição em Piracicaba? Piracicaba já vai ser a próxima, a segunda, que virou tradição na cidade, dia 30/9. Estão todos convidados e vai ser um prazer receber todos lá. É isso aí, gente. Isso é churrasco. O evento aqui, estamos no esquenta, tá só começando. Eu tô saboreando uma costela que está derretendo. O evento promete. Muito obrigada, Giovanna. Obrigada, viu? Adorei. E vamos que vamos, né? Que o show já vai começar. É isso aí, bora. Vamos girar. Agora eu vou falar com a pessoa que entende de churrasco. Fábio, o pessoal vai chegando, tô vendo que tá todo mundo se deliciando com isso, é churrasco. Mas vocês começam aqui bem antes, não é, Fábio? Bem cedo. Na realidade, as estações se iniciam logo no início da manhã. Alguns defumados iniciam na madrugada. Nossa estação hoje, que a gente está com arroz carreteiro, famosíssimo arroz carreteiro do Isso é Churrasco. A gente iniciou a operação às 7 da manhã para conseguir entregar para vocês agora às 3 horas o melhor carreteiro do Brasil. Melhor carreteira, melhor carne, porque são os cortes nobres, é isso? Sem dúvida. Toda a linha maturata da linha JBS. É uma satisfação imensa trabalhar com esse tipo de proteína animal aqui hoje. É tudo que há de melhor hoje no mercado de proteína animal é o que a gente consegue oferecer num evento como esse. É isso aí, porque isso é churrasco on fire com Fernando e Sorocaba. Está muito feliz, né? Porque, como você disse, são duas paixões nacionais, o churrasco e a música sertaneja. Conectar essas duas coisas num show à tarde, em locais realmente escolhidos a dedo, os locais que a gente faz o evento, um shows bem intimistas, tem feito uma diferença muito grande aí no cenário da música.
e abriu mais um campo, né? Hoje a gente faz as peças do peão, os eventos privados, lógico, às vezes as prefeituras, mas também tem agora esse grande trunfo aí para a música sertaneja, que são os churrascos. E uma outra coisa, você realmente é apaixonado pela música e pelo churrasco, porque eu vi você no meio do público da galera, cortando a carne, servindo esse povo que vem aqui aplaudir vocês. Você viu que legal? Eu adoro, né? Isso faz parte da... está no meu DNA, eu adoro. São mais de 500 luzes no palco, uma mega estrutura que vocês vão conferir todos os detalhes agora. Bora! Isso é churrasco com Fernando e Sorocaba. Simplesmente sucesso de público e animação. E isso porque nem começou. Nós estamos aqui no Esquenta, com todo mundo saboreando uma deliciosa carne. São vários tipos de carne nobre, tomando uma cerveja estupidamente gelada e aguardando esse mega evento que acontece aqui na cidade de Marília. Isso é churrasco. Fernando e Sorocaba. A cada toque que eu der, vocês vão bater palma, viu? Vão batendo palma, entendeu? Ó. Exatamente, aprendeu certinho agora. Vamos lá. Porque depois a gente está chegando os homens. Cerveja, limão, carne, boa, e você não dá. Oh, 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 oh
coração da minha casa. E as mãozinhas lá em cima, só a voz de vocês. Cereja, amigo, carimbó. Obrigado, Maturá, com os primores, vamos pra cima. Calma aí. Dá um pedacinho de picanha aí. Dá uma lepa de picanha. Dá uma lepa. Corta uma lepa. Mais um. Menor. Tá bom, assim tá bom. Calma aí. Fica de joelho. Em vez da aliança, você vai dar uma lepa de picanha pra ela. Fica de joelho. Vai. Faz o pedido, filho de Deus. Ô Joyce, com esse pedaço de carne, eu te peço casamento. Quer casar comigo?
É vegana? É vegana? Então come, filha de Deus! Economizou, ela acho que ela é vegana. Faz barulho pro nosso casal aqui! Parabéns, viu? Que Deus te abençoe. Parabéns, parabéns. Vem por aqui que nós vamos te dar um presente. Vem aqui. Peraí, gente, calma aí. O que está acontecendo aqui? Peraí, calma aí, peraí. Não, respira, respira, respira. Então calma, respira. Não. Mas calma. Deixa ele respirar um pouquinho. É bom demais. Ela fala que eu abraço, eu gosto da cachorrada, que a minha vida é putaria, eu não vou mudar, mudar. Ela fala que eu abraço, eu gosto da cachorrada, que a minha vida é putaria. Só que eu que eu tava em casa e ela fala que eu não tava. Simplesmente agitou, abalou Marília. Há muito tempo não se via um mega evento desse na cidade. Com tudo perfeito, atendimento top. Todas as estações de churrasco com atendimento maravilhoso. Cerveja trincando. E o show? Preciso falar alguma coisa mais? Isso é Churrasco on Fire. Fernando e Sorocaba. Sucesso total na cidade de Marília. Com certeza, ano que vem tem mais. E você, quer saber o que acontece? Gira comigo! Eu adoro fazer compras no Taustin. Além de encontrar tudo que preciso, aqui, cada compra é um flash. É isso mesmo. Você ainda participa do sorteio de prêmios incríveis. A cada R$70, leve um número da sorte, um flash. A cada produto participante, leve mais um número, outro flash. Pagou com o Taustin Pay, flash em dobro. Assim até eu me sinto uma celebridade. Vem pro Taustin. We'll be right back.